No. Mickey? Filha? Tá lá e tá machucando mamãe, desce. Filho, não, desce. Isso. Gatinho. Olha lá nessa sombra lá. Dó, bebê. Filha? Filha? Mickey? Ô, Fresca. Ô, Fresca. Mamãe tá chamando. Eu brinco com a Mickey, vai, filho. Vai lá, filhão. A cabeça dele, vai dar na cabeça do cachorro. Portão, não deu. Ai, meu Deus. Meu gatão. Filho, vem cá, mamãe. Vem, filho. Ai, me esnobanta. Vai, brinca, brinca. Brinca com ela. Olha meu gatão. Mickey. Passear? Passear com a mãe? Olha, ela olha, muito safada. O rabinho. Filhão? Kiko? Senhor Kiko? Oi. Oi, negão. Cadê o bocão? Cadê? Bocão da mãe, é. Cadê meu bocão? É meu bocão. É o bocão da mãe? Sim.